Na série Jezabel, Joana, preocupada, expressa seu medo de que Jezabel poderá matar Eliseu e os outros profetas se encontrarem. Jezabel conversa com Aisha em tom desafiador e avisa que não deve importunar o rei com seus pedidos. Aisha revida e diz que o rei é quem determinará se os pedidos dela são importunos ou não. Baltazar, sem querer, empurra Temima, que cai no chão. Temima sente dor e coloca as mãos no ventre. Acabe dá ordens a Obadias para que prenda todos na casa de Ilá e os traga à sua presença. Jezabel pergunta de Keila para Dido. Ela responde que Keila está demonstrando interesse em Barzilai. Jezabel não gosta.